Boa noite, minha gente. Hoje é dia de São João, né? Fiz essas pamonhas, olha. Deu 20 pamonhas. Não sou bem boa para enrolar não, mas deu para quebrar um galho. E aqui eu fiz esse curau, ó. Olha, curau. E aqui eu fiz um caldo, ó. Olha que delícia de caldo. Isso tudo é para nós saborear hoje, que é dia de São João. Aqui tem mais canjica, não sei, tem lugar que chama munguzá, né? Mas eu conheço canjica, ó. Olha, a panela tá cheia de munguzá, canjica, sei lá. Algum lugar chama canjica, outro chama munguzá. E agora eu vou mostrar pra vocês a minha fogueira. Olha, que linda. Fogueira de São João, hoje é dia de São João. Vamos lá, minha gente, comemorar o São João dia de hoje. Uma boa noite a todos. Beijos.